Até dezembro, um novo tratamento para a hepatite C estará disponível no Sistema Único de Saúde, o SUS. A ideia, além de simplificar o acesso a exames e consultas, é ampliar o atendimento e aumentar as expectativas de cura da doença. A hepatite C é transmitida pelo uso compartilhado de seringas, agulhas e objetos cortantes, por transfusão de sangue e também de mãe para o filho durante a gravidez. Os novos medicamentos para a hepatite C aumentam as chances de cura, diminuem o tempo de tratamento, além de garantir mais conforto e qualidade de vida aos pacientes, com menores efeitos colaterais. Até dezembro, o novo tratamento para a hepatite C estará disponível no Sistema Único de Saúde. A meta é atender em um ano 30 mil pessoas. É uma revolução no tratamento da hepatite C, muito parecida que aconteceu com a AIDS, com o surgimento dos coquetéis, né? Nós temos, primeiro, um aumento do percentual de cura de 42% para 90%, uma diminuição do tempo de tratamento de 9 meses para 3 meses. É uma maior facilidade, porque hoje os medicamentos disponíveis são injetáveis e nós passamos a ter o tratamento por via oral. E a possibilidade de também tratar pacientes que tenham a co-infecção do vírus da hepatite C com HIV/AIDS e os pacientes que foram submetidos a transplante, que antes não podiam ser tratados. O Ministério da Saúde vai investir R$ 500 milhões de reais apenas neste ano para a compra dos novos medicamentos contra a hepatite C. A negociação com a indústria farmacêutica garantiu um desconto de 90% em relação ao preço de mercado do produto. Nós conseguimos garantir o que há de mais moderno em termos de tratamento da hepatite C por um preço que é 10% do preço hoje praticado nos Estados Unidos e muito inferior, mas muito inferior ao que é praticado, inclusive, nos países europeus. Então, o Brasil é um dos primeiros países do mundo a incorporar esse tratamento mais moderno, esse novo protocolo, e que estará disponível em pouquíssimo tempo na rede pública do SUS para tratar com dignidade as pessoas que são portadoras do vírus da hepatite C. Todos os anos são notificados 10 mil novos casos de hepatite C no Brasil. A doença é uma importante causa de câncer de fígado e cirrose. É silenciosa e só apresenta sintomas em estágio avançado. Desde 2011, são distribuídos testes rápidos da doença, que não conta ainda com uma vacina. E como ação do Dia Mundial de Luta contra as Hepatites Virais, o Ministério da Saúde lançou uma nova campanha para incentivar o diagnóstico e tratamento. Quanto antes for feito o diagnóstico, melhor. Hepatite C, o teste é o primeiro passo para a cura. Esta médica infectologista alerta sobre a necessidade do teste. A gente só vai saber fazendo o teste. E lembrar que, às vezes, a pessoa fala: ah, eu fiz um hemograma. Hemograma não mostra as hepatites. Então, hepatite é um exame específico. Então, a pessoa precisa fazer um teste específico para o vírus C, o vírus B. Então, são hepatites diferentes e maneiras diferentes de pegar.